My students and I are here for a theater exchange program with UNIHIO, which is the Federal University in Rio de Janeiro. We are a program at the University of Michigan called the Prison Creative Arts Project, or PCAP, and we do theater work in prisons with adults and children throughout the state of Michigan. Here in Rio, we have collaborators who do incredible theater for social change work in hospitals, prisons, and favelas. O teatro é um espaço que, sendo um espaço seguro em que questões particulares daquelas comunidades podem surgir, em que eles podem colocar as suas próprias opiniões, que eles podem criar a partir da sua realidade, recriar a sua realidade. Então, na verdade, eu acho que o coração, né, desse trabalho está em abrir espaços para que a voz dessas pessoas seja ouvida ou seja, né, proferida. In Brazil, theater is of the people, for the people. This is a very Latin American tradition. It doesn't just belong to Brazil. But when my students come here, they realize that theater can happen in many different ways that they had not previously imagined, and that theater has many different practical roles in people's lives. Really high quality professional theater can happen in a cramped waiting room of the hospital where the actors have this much room to do a whole play. And it can be marvelous. Nunca se compare com mais ninguém. Nunca antes houve uma pessoa como você e nunca haverá. Você é absolutamente única no passado, no presente, no futuro, no pretérito, no futuro mais perfeito. Eu não sei mais nenhuma conjugação. To come here and to see that this work is so prevalent, that theater and social work are holding hands every single day in Brazil, is an incredible experience for me personally, for our entire group, and I think, I hope, for the Brazilian students as well. Sabe, é uma troca humana, assim. A gente tá aqui, eu e você, compartilhando do mesmo tempo, do mesmo espaço, da mesma música, trocando sorriso ou uma lágrima. É muita coisa, não tem como sair do mesmo jeito que eu entendo. In the context in which these marvelous theater programs are happening here in Rio, theater plays a number of different significant roles that can have a major impact on people's lives. It is very empowering to be able to say, I'm an artist, I'm a performer, because the space where they live is so often the only thing that defines them. Todos os presídios que eu passava, meu objetivo sempre era fuga. A atividade de teatro era feita num grande auditório onde no passado tinha alguns companheiros que conseguiram fugir exatamente por baixo do palco do teatro. O único jeito que existia de eu frequentar esse espaço era entrando para o grupo de teatro. Felizmente a fuga do teatro não deu certo, aí eu voltei à rotina da prisão. Eu passei a ter o gosto pelo teatro, enfim, aí eu mergulhei na arte. Minha vida passou a ser ler, estudar, fazer teatro, porque naquele momento que a gente está no palco, a gente se sente livre, a gente esquece que está na prisão.